entra ali, tem que o pedir de top ali de onde? Ele passa, ó. Tô até com medo de chegar aqui na ponta. É, né? Quer chamar pra... Isso aí tem que ser via a polícia rodoviária, rapaz. Tem que ser a polícia rodoviária. É. O rodoviário eu acho que é 191. Você quer 126, né? Não, MG. A MG é estrada. É 35. Não, tem ligado 190, não. Tá ligado 190, mas. Eles avisam o rodoviário. Eu vou sair daqui, cara. São João, vou passar lá na DP e aviso pra eles. Passa a boca, então. Eles vão dizer lá, ó. Eles vão dizer em São João lá. Vou voltar lá, eu aviso lá na DP.